Considero sempre útil ver muitos exemplos de um conteúdo, por isso achei que não faria mal nenhum ver mais alguns exemplos de notação científica. Vou escrever vários números e depois vou reescrevê-los em notação científica. Espero que isto englobe praticamente todos os casos que vos possam surgir. No fim do vídeo vou fazer alguns cálculos com estes números, para que vejam que podemos fazer contas com notação científica. Vou escrever então vários números. Por exemplo, 0, 00852. Este é o primeiro número. O segundo é 701200000000. Escrevi um número de zeros, mais ou menos arbitrário. O próximo número é 0, 00000000. Vou escrever mais uns zeros. Não preciso de estar sempre a dizer zero, é chato para vocês. 500. Zero, zero. O próximo número. Há aqui uma casa decimal. O próximo número que vou fazer é 723. E e Depois escrevo. Estou a usar muitos setes. Vejamos: 0,6. E vamos fazer só mais um, só para nos certificarmos de que englobamos todas as hipóteses. O último é 823. E agora acrescentamos um número mais ou menos arbitrário de zeros. Peguemos neste, no primeiro. Para o expressarmos em notação científica, temos de encontrar a maior potência de 10 que cabe nele. Pegamos no primeiro termo, não zero, que é este, contamos o número de casas decimais que temos à direita da vírgula, incluindo esse mesmo termo: temos uma, duas, três. Isso significa que isto será igual a 8, este 8,52, tudo o que estiver depois do primeiro termo ficará atrás da casa decimal, portanto, vírgula 52 vezes 10 elevado ao número de termos. 1, 2, 3. 10 elevado a menos 3. Também podemos ver isto de outra forma. Isto é um pouco mais. É sensivelmente 8 milésimas e meia. Isto é uma milésima, temos 8,5. Passemos a este. Vamos ver quantos zeros temos. 3, 6, 9, 12. Vamos fazer o mesmo processo. Começamos pelo termo maior, o maior termo, não zero. Neste caso é o termo que temos à esquerda de tudo, que é o 7. 7,012 igual a 7,012 vezes 10 elevado aqui, temos 1 vezes 10 elevado a estes zeros todos. Quantos zeros são? Temos 1 um aqui, depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zeros. Reparem bem, não contamos apenas os zeros, mas tudo o que estiver para além do primeiro termo. É o equivalente a 1 seguido de 12 zeros. Fica, portanto, 10 elevado a 12. Só isto. Não é muito difícil. Passemos agora a este. Procuramos o primeiro número não zero, para além da casa decimal, é o 5. Portanto, isto será igual a 5. Não há nada à sua direita, por isso seria 5,00, se quisermos ser muito precisos. É igual a 5 vezes. Quantas casas decimais temos à direita da vírgula? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E temos de incluir este: 14. 5 vezes 10 elevado a menos 14. Podemos determinar 100 ou 10 ao quadrado, assim. Este é o termo maior e temos mais dois zeros. Chamemos-lhe assim, para além dele. Podemos dizer que 100 cabe em 723. Assim, isto será igual a 7,23 vezes. Podíamos dizer vezes 100, mas queremos expressar o número em notação científica. Por isso fica vezes 10 ao quadrado. Agora temos este número. Qual é o primeiro termo? Não zero. É este. Fica 6 vezes. Quantas casas decimais à direita da vírgula? Só temos uma. Portanto, fica vezes 10 elevado a menos 1. Um. Isto faz todo o sentido. É basicamente o mesmo que 6 a dividir por 10. 10 elevado a menos 1 um é 1 um sobre 10, que é 0,6. Ok, mais um. Vou escrever uns pontos aqui para facilitar a interpretação deste número. Pegamos no número maior, o 8, fica, deixem-me escrevê-lo melhor, fica 8,23, 8,23, não temos de acrescentar o resto, porque é só zeros, vezes 10 elevado a. Agora é só contar o número de termos que há para além do 8. Temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica 8,23 vezes 10 elevado a 10. Acho que já deu para terem uma ideia. Agora é muito fácil. Mais do que ser capaz de calcular isto, que só por si é bom, quero que percebam porque é que isto é assim. Espero ter conseguido explicá-lo no último vídeo, mas se não tiver sido o caso, façam a multiplicação. Multipliquem. 8,23 vezes 10 elevado a 10 e verão que o resultado será exatamente este número. Podem experimentar com um número menor do que 10 elevado a 10. 10 elevado a 5, por exemplo. O resultado será diferente. Ficarão com 5 dígitos à direita do 8. Bom, agora vamos fazer mais uns cálculos com esta notação científica. Suponhamos que tínhamos os números 0,. ,0... Vou escrever um número mesmo muito pequeno. 64. E agora vou escrever um número grande. Suponhamos que temos este número e queremos multiplicá-lo por. Suponhamos que temos um número mesmo muito grande. 3, 2 e agora acrescento uma imensidão de zeros. Não sei onde vou parar. Suponhamos que parava aqui. Podemos multiplicar isto, mas é um pouco, temos de contar, é difícil. Mas passemos os números para a notação científica. Por um lado, é mais fácil representar estes números. Além disso, a multiplicação também é muito mais fácil de fazer. Como fica o primeiro número em notação científica? Fica 6,4 vezes 10 elevado a Q. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Temos de incluir o sexto termo, vezes 10 elevado a menos 6. E como podemos representar este? Fica 3,2, certo? 3,2. Depois contamos o número de dígitos para além do 3. 1, um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fica 3,2 vezes 10 elevado a 11. Se multiplicarmos estes dois números, fica 6, vou usar outra cor, é igual a 6,4 vezes 10 elevado a menos 6, vezes, vezes 3,2 vezes 10 elevado a 11. Como vimos no último vídeo, isto é o equivalente a 6,4 vezes 3,2. Estou só a alterar a ordem da multiplicação. Vezes 10 elevado a menos 6, vezes 10 elevado a 11. Quanto é que isto dá? Para fazer a multiplicação, não quero usar a calculadora. Portanto, vamos fazer a conta. 6,4 vezes 3,2. Por agora, vamos ignorar as vírgulas. No fim, pensamos nisso. 2 vezes 4 é 8, 2 vezes 6 é 12. Escrevemos já o 12, portanto, fica 128. Pomos um 0 aqui. 3 vezes 4 é 12, e vai 1. 3 vezes 6 é 18, mais 1, 19. Portanto, dá 192. Sim, 192. Se somarmos os dois termos, dá 8, 4, e 1 mais 9 é 10. E vai 1. E aqui é 2. Agora é só contar os números para além da vírgula. Temos aqui um e outro aqui. Dois números para lá da casa decimal. Contamos 1, 2. 6,4 vezes 3,2 é igual a 20,48. Isto é igual a 20,48 vezes 10 elevado a. A base é a mesma, por isso podemos adicionar os poentes. Quanto é menos 6 mais 11? Fica 10 elevado a 5, certo? Sim, menos 6 mais 11. 10 elevado a 5. E agora já podemos dizer que a conta está feita. Este é um resultado válido. Mas a pergunta que vos coloco é: isto está em notação científica? E se quiserem ser minuciosos, não está, porque temos um termo aqui que pode ser simplificado. Podemos escrever isto assim: vou fazer assim, dividimos isto por 10, podemos multiplicar e dividir qualquer número por 10. Portanto, podemos reescrever assim: colocamos 1 sobre 10 deste lado e multiplicamos por 10 deste. Desta forma, o resultado será o mesmo. Estamos a dividir por 10 e a multiplicar por 10. É o mesmo que dividir ou multiplicar por 1. Se dividirmos este lado por 10, dá 2,048. Depois, multiplicamos este lado por 10 e dá vezes 10 elevado a. vezes 10 é o mesmo que vezes 10 elevado a 1. Portanto, podemos somar os pontos. Vezes 10 elevado a 6. Agora sim, temos um número corretamente expresso em notação científica. Já fizemos muita multiplicação. Agora vamos fazer uns exercícios de divisão. Vamos dividir este por este. Se tivermos 3,2 vezes 10 elevado a 11, a dividir por 6,4 vezes 10 elevado a menos 6, quanto é que dá? É igual a. 3,2 sobre 6,4, podemos separar os termos, graças à propriedade associativa. Podemos então dizer que é isto vezes 10 elevado a 11 sobre 10 elevado a menos 6. Se multiplicarmos estes termos, obtemos isto. 3,2 sobre 6,4 é igual a 0,5, certo? 32 é metade de 64, ou 3,2 é metade de 6,4. Então, isto é igual a 0,5. Quando dá isto, temos 10 elevado a 11 sobre 10 elevado a menos 6. Quando temos algo no denominador, podemos escrever assim: isto é igual a 10 elevado a 11 sobre 10 elevado a menos 6 é o mesmo que 10 elevado a 11, e isto é um sinal de igual, vezes 10 elevado a menos 6 elevado a menos 1. Ou então é o mesmo que 10 elevado a 11 vezes 10 elevado a 6. O que fiz aqui? Isto é 1 sobre 10 elevado a menos 6. 1 sobre um número é esse mesmo número elevado a menos 1. Depois multiplicam-se os poentes. Podemos ver desta forma. E nesse caso, isto é igual a 10 elevado a 17. Ou podemos ainda ver de outra forma. Temos a mesma base, 10 neste caso, e queremos dividir. Então, basta pegar no expoente do numerador e subtrair-lhe o do denominador. Ou seja, é 11 menos menos 6, que é o mesmo que 11 mais 6, que é igual a 17. Este exercício de divisão é igual a 0,5 vezes 10 elevado a 17. Este resultado está certo. Porém, se quisermos ser minuciosos e expressá-lo em notação científica, vamos querer ter um número maior do que um aqui. Para isso, multiplicamos este lado por 10, multiplicamos este lado por 10 e dividimos este por 10, ou multiplicamos por 1 sobre 10. Reparem, o resultado não muda se multiplicarmos por 10 e dividirmos por 10. Simplesmente fazemos-lo a partes diferentes do produto. Neste lado, ficamos com 5, 10 vezes 0,5 é 5, vezes 10 elevado a 17, a dividir por 10, que é o mesmo que 10 elevado a 17, vezes 10 elevado a menos 1, certo? Isto é 10 elevado a menos 1. Portanto, dá 10 elevado a 16. 10 elevado a 16. E é esse o resultado, se dividirmos estes dois termos. Espero que estes exercícios vos tenham ajudado a comatar todas as dúvidas e incertezas relativamente à notação científica. Se me tiver escapado algum cenário, estejam à vontade, escrevam um comentário a este vídeo ou enviem-me um e-mail.